Perfeito. Logo, PH. Desloga, PH, desloga, PH. Sai, PH, sai, sai, sai. Vai saindo, vai saindo, vai saindo, vai saindo. É, pegaram dele. Tá, beleza. Tá, manda o Cerutinho. Desloga no 3, manda o Cerutinho, ó. 1, 2, 3, logo. Tá, desloga o Sensei. Desloga, Kakado Sensei. Tá, desloga o Johnny. Desloga, Johnny. Desloga, Johnny. Desloga, Johnny. Desloga, desloga, desloga. 7 mil, 7 mil, 7 mil. Tá, desloga, desloga o Cataldi. Desloga, Cataldi. Desloga, Cataldi. Cataldi. Pegando todos os spots. Agora pegaram todos os spots. Tá, só me spam macio, só me spam macio, só me spam macio. Morri, HF. Pega tudo, né? Qual a chance? Qual a chance? Demoraram muito pra andar, demoraram muito pra andar. Qual a chance? Qual a chance? Cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido, conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Meu tempo de eu chegar. Ainda bem que não demorou muito. Mano, né? Cara, aí, viado. Então, cada um por si e Deus por todos. Ih, foda-se. Eu morri, cara, morri. Cadê? Tá, porra, eu tô pra cima, velho. Vou morrer mesmo, vou morrer mesmo, vou morrer mesmo. Caralho, viado! Ele tá atrapalhado? Caralho, não vou, não vou, não vou. Eu tô procurando ele, velho. Relaxa. Não vou, não vou, não vou, não vou, não vou, não vou, porra! Eu tô descendo. Ah! Embaixo? Tá em cima, porra! É food mesmo, é food mesmo! Subiu o buraco, gente? Meu irmão! Desce o buraco, vai pra direita. Eu juro que eu não faço mais, eu juro. Se eu morrer, se eu não morrer, eu não faço mais. Eu não faço mais. Fudeu, parceiro. Não, vamos matando. Eu não faço, não faço, não faço. Foda-se, não faço. Caralho, os caras perderam todos os retros, tá? Acabou o Tibia. Zerou o Tibia, acabou. O alemão mandou uma mensagem no Whats do grupo deles lá, falando que vai parar de jogar. Você tá falando sério? Ih, rapaz. Fala, rapaziada. Acabou os caras doce. E o neném. Então tão ativo igual antigamente, tá ligado? O alemão tá baladeiro. Todo final de semana jogo do Grêmio, bagulho doido, tá ligado? O neném arrumou uma mulher, resolveu sair de casa e é isso. Final de semana também. E o Quinho, mano, resolveu malhar, tá ligado? Diz que vai, mano, botar o shape. Aí final de semana ficava meio escasso aqui, tá ligado? Depender do alemão, mano, se depender do alemão, a gente vai continuar como tá, tá ligado? Sendo a resistência, nós contra todos mesmos, 15 servidores agora. É, atacava 4, agora vão ser 3 servidores. Perdeu o Mudabra? Perdemos. Mas não desativamos, tá ligado? Vai rolar coisa aqui ainda do Mudabra. O alemão só vai pra jogo, o neném arrumou mulher. Falou que... Perguntando se mostrar o histórico agora resolve. Zoando, mano, a situação, tá ligado? De uma situação, mano, tipo assim. É, admitindo que eles perderam o Mudabra e tal, tá ligado? Mó, deu mais slog! Ó. Aí, cornada, time PK de Lutabra fez o bode Roxamu, tá? Tchau, obrigado. Saudades, Lea Tank, viu?
Mano, esse char é muito cagado pra Lion, eu não entendo. Mano, o level 1000, viado, ele só dropa Falco, parça. Ele só dropa Falco, cuzão. Mas esse 400 aqui, ele só dropa Lion, filho. O bicho é deselegante demais, velho. Os dois é... Mano, eu só uso dois char pra fazer boss, velho. Quem viu nos clipes aí, acho que eu faço um 40 char, tá ligado? Pra dropar tanto Falco. Mas eu faço nos dois, mano. Nesses dois aqui eu brinco todo dia. Always give it 100, don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing, I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up, it's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find. I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel